uma menina, 17 anos, em Salvador, Bahia, imagina, 1957. E eu queria ser isso, uma atriz brechtiana. Também tive essa oportunidade de jogar com muita, né, possibilidade de interpretação. Esses filmes tiveram também uma repercussão muito forte. Ainda está muito vivo esse cinema, né? Para mim foi muito natural dirigir. Eu já tinha feito o Canção de Baal, que foi um filme muito premiado, e é um filme mais experimental, de uma produção independente, e que me deu também um aprendizado bem legal, bem interessante, né?